quiser. Olá, meu nome é Thiago, eu sou gerente de vendas aqui na Rock e eu entrei aqui 1 ano e 8 meses atrás. Quando eu fui fazer a entrevista para ser vendedor, o Edmar me perguntou onde que eu imaginava que eu estaria depois de 5 anos, né, daquela data ali. E eu não soube responder, eu falei assim, olha Edmar, eu geralmente faço metas curtas, né, para minha vida e assim, para iniciar aqui a minha primeira meta é ser o melhor vendedor. E assim, passei o meu primeiro mês, bati a meta, no segundo mês eu fui o melhor vendedor, fui o top 1 de vendas. E aí ele fez uma reunião do time todo, ele me chamou lá na frente, me elogiou e tal, foi um reconhecimento muito legal. Eu fiquei muito prestigiado com isso. Mas não foi só elogio que aconteceu, né? Não foi só tapinha nas costas aqui na Rock. Foi depois disso, 6 meses depois, eu fui promovido a vendedor sênior, com 7 meses, né? Com mais um mês, virei gerente de um time de vendas de small business. Fiquei 1 ano gerenciando essa equipe de vendas, small business, e agora estou numa nova oportunidade, treinando as equipes que estão chegando agora. Todo mundo que entra novato passa 3 meses comigo para fazer o curso de vendas, para fazer o treinamento e receber um acompanhamento para ser entregue para as outras equipes. Então, eu só tenho a agradecer a Rock Content e a todas as oportunidades que eu tive aqui. Eu estou muito feliz. É muito bom poder acordar feliz para trabalhar todos os dias. Obrigado, Edmar. Obrigado, Dieguinho. Obrigado, Peter Pessan. Muito obrigado, Matt. Valeu demais.